Estamos aqui num convívio na nossa freguesia. Os mordomos têm sido 5 estrelas, à espera de vinho. Hoje é aqui, temos a nossa missa das 10h30, a missa solene, com o Espírito Santo. Aqui estamos com as nossas amizades, com os nossos familiares, com os amigos. Convidamos toda a gente para vir visitar aqui os bolos da freguesia da Agualva. É sempre uma mais-valia passar na freguesia. E um abraço para todos que estão a ver, amigos e pessoas conhecidas, para a Califórnia, para o Canadá, para toda a gente que me conhece. Um abraço de coração e que o Espírito Santo a todos abençoe e dê a paz ao mundo, que nós precisamos muito da paz. Muito obrigada aqui ao canal de Simona Lemes, que virá a Gualva visitar-nos. Muito obrigada. Sente muito! É o João e a Débora, na espera das pés! Thank you.
Vou só uns segundos. A gente recebeu uma oferta que é este envelope que está aqui, que é do Senhor João da Madalena, mais conhecido por João da Madalena, que teve o Espírito Santo, e isso é o dinheiro que ele recebeu das visitas daquela semana. E ele ofereceu este dinheiro à Comissão do Espírito Santo. Perceberam o que disse? Quando ele teve aquela semana o Espírito Santo em sua casa, as pessoas que visitaram o Espírito Santo em casa dele, ele, o dinheiro que ele juntou das visitas, no valor 690 euros, e ele ofereceu esse dinheiro à Comissão do Espírito Santo. Eu acho que merece bem uma salvinha de palmas. Na pieza para sair. Gosta de ver. Senhor, hein? Está de mão vazia, hein? Está a aparecer muito cá. Já tem muito. Está muito já a aparecer. Faz assim. Está muita criação, não é? Muita, muita mesmo. É disparados. Mas é de lugares. Há lugares que não tem nada disso. Mas tem outros lugares que tem muito disso. Sim. E sim. São muito sabrosos. Muito mesmo. A gente. São melhores que os nossos. São mais tenra, é mais tenro. E é mais marisqueirazinha. Eu gosto mais dessas. Eu, a minha filha, os meus. E a gente gosta mais dessas. São muito boas. E isso está a aparecer em muitas zonas. Não em todas as zonas que aparece isso, mas em muitas zonas aparece. E aparece com muita abundância. Muita abundância mesmo. E eu, é mais um petisco que a gente tem cá na nossa ilha. É,